E aí, pessoal? Hoje vou ensinar algo que pode salvar sua vida quando tudo der errado. Já pensou em como fazer fogo sem fósforos? Parece coisa de filme, mas é mais simples do que você imagina. Sabe por que isso é importante? Porque morrer de frio é a última coisa que você quer quando o termômetro despenca. E vamos combinar, virar estátua de gelo não é legal, né? Primeira dica genial: aqueles carros abandonados são verdadeiras minas de ouro. Pegue fios de cobre, uma bateria velha e lã de aço. Voilá! Faísca na certa. Mas calma, tem mais. Se não rolar a bateria, vamos voltar às origens. 2 pedras ou qualquer material que faça fricção. É como nossos ancestrais faziam, só que agora você tem a ciência do seu lado. Quanto mais fricção, mais calor, mais chances de fazer aquela chama aparecer. O segredo está em começar pequeno. Folhas secas, papel velho, gravetos finos, depois vai aumentando gradualmente. É tipo construir uma casa. Começa pela base. E lembra, segurança em primeiro lugar. Mantenha distância segura de materiais inflamáveis e sempre tenha um plano B. Curtiu essas dicas de sobrevivência? Deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma dica que pode salvar sua vida. Até a próxima!